Quando eu recebi o convite do Dorival, fiquei também bastante feliz. Falei para ele que na mesma hora que eu queria vir. Agradeço a Deus pela oportunidade de estar podendo fazer parte desse clube, né? Surgiram outras sondagens, mas eu escolhi o Santos. Tem uma estrutura muito boa, né? CT maravilhoso. Assim que eu cheguei, o Dimas me apresentou todo o CT, me mostrou todas as áreas. E eu fiquei bastante feliz também com a estrutura que o Santos oferece, né, para os seus atletas. Fala, torcida do Santos, aqui é o Leandro, atacante. Queria dizer que estou bastante feliz de estar aqui e vou dar o meu máximo para poder fazer a alegria de todos vocês.